Every single day I'm gonna make something great, that's my way. Every single day I'm gonna make something grey. Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês ó esse sapatinho aqui, né? Olha que lindeza de dedinho, é, no final do vídeo eu vou deixar a foto de qual modelo foi a inspiração, tá? Olha que lindinho, ele é de la elástico aqui na parte de trás, tá? Bem fácil de, se de ser feito. Esse lacinho já tem vídeo aqui no canal, você pode estar tá aplicando qualquer outro lacinho aqui em cima, qualquer outro enfeite, tá? É, eu fiz ele num tamanho de 9 centímetros. Serve aproximadamente de zero a três meses. Ainda não fiz maior e nem menor. Assim que tiver encomenda dele maior ou menor, eu corro aqui para fazer para vocês, tá bom? Ó, então vamos lá pro material. É, vai precisar de dois pedacinhos de feltro para tá colando, fazendo o acabamento. Pode ser dois pedacinhos de feltro aí, aproximadamente aí, um centímetro e meio, né? Por dois centímetros, dois pedacinhos... Agulha para estar tá costurando, tá? É, uma paulinha de EVA para tá colocando entre as duas, só linha isso se você quiser, se não quiser tudo bem. Cola de silicone, misturinha para moldar o sapatinho, tá? Essa misturinha serve para moldar o sapatinho, não para endurecer. A receita vai estar tá aparecendo aqui em cima. Não precisa colocar álcool, tá? Se você não quiser. É, agulha e tapeçaria pra ficar costurando a sandalinha, quando estiver fazendo. Agulha 1,75 de crochê foi que eu usei pra fazer esse sapatinho. Eu usei linha 100% algodão. Texi de 295 a 300, eu vou usar um fio. E vou usar dois fios se a tex for de 145 ou 151 para dar aproximadamente a tex de uma, tá? É, elástico, esse elástico. Eu só tenho na cor preta. Ele tem aproximadamente um centímetro de largura, tá? Vamos precisar de 10 centímetros dele. Mas aqui ele tá inteiro, eu vou deixar ele inteiro. Porque isso vai facilitar na hora que eu tiver fazendo essa parte de trás, tá? Então, se você tiver o um pedaço inteiro, deixa inteiro. Vamos cortar só no final 10 centímetros, tá bom? É, que mais? A minha etiquetinha, né? Ó, que eu coloquei lá. É a Clix etiquetas que faz, Tá? Se você quiser fazer sua etiquetinha aqui na, no, na descrição do meu vídeo, tem o contato da Cliques Etiquetas. E esse lacinho, eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês o vídeo dele, tá bom? Então vamos lá, vamos começar é, já a fazer esse sapatinho. Meninas, eu já ia esquecendo. É o tecido pra tá fazendo essa parte de trás aqui do elástico, né? Então, eu já vou medir e já vamos fazer já essa parte de trás, deixar prontinho, né? Então, ó. Eu cortei o tecido da cor do meu lacinho. mas você pode estar fazendo de qualquer outra cor pra combinar com o seu crochê. Eu cortei 13 centímetros. Se você quiser mais sanfonadinho, você pode cortar até um, uns 14 centímetros. Fica melhor, tá? Se você quiser mais é, sanfonadinho, que eu falo, é esse aqui, ó. Tá? Então, o meu aqui eu cortei com 13 centímetros. E 4 centímetros de largura, aproximadamente. Tá bom? Então, já vai pegando aí a sua linha. Já separa porque nós vamos costurar. Como não tem, como eu não tenho máquina, creio eu que a maioria das meninas também não tem máquina de costura. Então vamos improvisar, vamos costurar. Eu vou colocar uma linha maior aqui, né? E já volto. Então vamos lá. Já passei a minha linha ali, já achei reservado. Então vamos lá. Para facilitar para vocês, eu vou dar uma dica aqui para não costurar torto, né? Como não temos máquina, então você vai fazer o quê? Você vai dobrar aqui, né? O seu, o seu, o sua tira no meio, tá? Se você quiser passar, pode passar. Você vai dobrar no meio, vai pegar a sua régua. Preciso comprar uma régua menor pra não me atrapalhar aqui. Vai pegar a sua régua e vai medir aqui, ó, um e meio. Tá? Vou dar um risquinho aqui com o lápis, tá, meninas? Porque o lápis, ele não suja igual a caneta. Dá o um risquinho aqui no comecinho. E aqui no... No outro aqui também. Bem, aqui na outra pontinha, você vai dobrar. Tá dobrado no meio. Você vai dar um risquinho aqui de um e meio também. E com isso, você pode abrir para facilitar. Você vai ver qual é o lado que você costura, né? para mim, eu vou costurar aqui assim. Eu vou dar um risco aqui, ó, de fora a fora. para mim saber a linha certinha onde eu vou costurar, tá? para mim não costurar torto. Então, dei um risco aqui certinho. Tá vendo? Com o lápis. E agora, eu vou. Costurar isso aqui. Vou mostrar pra vocês como que eu vou costurar. Eu vou iniciar aqui, né? Você pode iniciar como você quiser o início aqui, arrematando, né, dando o um nozinho. E aí, eu volto pra mostrar como que eu vou costurar. Volto, meninas, já iniciei aqui, dei meu nozinho. Então, nós vamos costurar assim, ó, pra cima e pra baixo, para cima e para baixo. Igual como se fosse, né, é, para tá fazendo o laço, né? Então, eu vou introduzir aqui a minha agulha, você escolhe a distância. Eu coloquei pertinho, tá, meninas? Assim, pra. Ó, assim, ó. Assim, tá vendo? E vou até lá no final. Quando eu chegar lá no, no final dessa forma, eu volto, porque nós vamos voltar costurando de um jeito é, oposto, né? Se foi feito assim, nós vamos voltar fazendo assim. Ó, meninas, costurei aqui, ó, tá vendo? E eu não vou, não vou sanfonar ele ainda. Eu quero deixar ele retinho. Ele tem que ficar retinho assim. Tá vendo? Então, agora, eu vou. Eu vou aqui dar um nozinho aqui na pontinha, porque eu não quero que a hora que eu for repuxar, a linha volte, né? E aconteça de, de ficar repuxado. Eu quero ele retinho. Então, eu vou dar aqui um nozinho. É, por que, que eu deixei essa bordinha? Porque o tricoline, eu esqueci de falar que esse tecido é o tricoline, ele vai desfiando com o tempo. Então, por isso que eu resolvi deixar aqui, ó, é uma bordinha bem larguinha, tá? Pra ele não desfiar, e, ó. E assim, eu, eu creio que não vai correr o risco de desfiar, não. Porque ele vai tá pro lado de dentro isso aqui ainda, né? Então, agora, aqui, ó. Vamos voltar. Tá? Ó? Vamos voltar. Se aqui eu peguei por cima, eu vou descer aqui, ó, para baixo. E vou voltar, assim, ao contrário, ó. Deixa eu mostrar aqui. Aqui. Aí eu vou vir aqui, ó, tá vendo? Ó. Aí eu vou descer aqui no rumo da onde eu fiz essa outra aqui. Você quiser virar, eu vou virar porque vai facilitar para mim, entendeu? Vai facilitar para mim, então eu vou virar. Então, ó. Aqui eu vou passar a primeira e vou passando aqui, ó. Aqui desse lado eu já não vou precisar de risco, né? Porque já tem um pontilhadinha, é só seguir, ó. Tá entendendo como que eu tô falando, ó? Ao contrário. Agora eu vou passando por baixo. Onde tem o risquinho, eu passo por baixo. Aqui onde não tem, vai ficar o risquinho. Então, ó, eu vou até o final fazendo essa forma aqui, tá? Esse foi o jeito que eu costurei. Se você tiver um outro jeito e quiser costurar, acha melhor, pode ficar à vontade. Eu tô dando dica, dica de como eu fiz, tá? De como eu fiz o meu. Então, eu vou chegar até lá no final e volto para mostrar depois. Ó, meninas, costurei, tá vendo? Ó, ficou assim. Claro, que não ficou perfeito, né? Porque eu não sou uma máquina. <laughs> Mas vai ficar bom, porque o outro ficou. Aí, aqui, ó, eu vou fazer o quê? Eu vou rematar a minha linha, né? Na ponta aqui. Vou cortar ela. Depois que eu terminei a costura. Ó. E agora, agora eu vou avessar ele, tá? Peguei a pinça aqui. Então, se você tiver um outro jeito de avessar, que você já fez alguma vez isso aqui. Pode ficar à vontade, ó. Eu vou pegar isso aqui e vou fazer assim, ó. Coloquei a, minha, a, a pinça aqui dentro, tá vendo? E vou passar ele desse jeito aqui, ó. Assim, ó. Ó. A pinça vai entrar aqui dentro perfeitamente. E já saiu aqui do outro lado, tá vendo? Ele. Aí aqui eu já posso soltar a pinça. Tirar ela daqui de dentro. Ó. Dessa forma aqui, que eu desavecei. Eu avessei, né? Ele. Ficou lá para dentro a costura. Aí. Ó, ficou assim. Aí, meninas, a costura fica assim, né? Ficou no meio, desse jeito aqui. Aí, eu, eu só. para não deixar ela assim, dessa forma, mas pode deixar, não tem problema, né? Porque daí você coloca essa parte aqui para baixo, né? Quando for costurar. E essa parte aqui, é... Sem a costura para cima. Eu peguei e passei com ferro, tá? Para ficar bem bem arrumadinho. Eu vou passar o meu com ferro de passar e volto. Prontinho, passei, tá vendo? E aí, você já arruma a sua, a sua agulha aí, com a sua linha. Porque nós já vamos costurar o elástico aqui dentro também. Então, eu vou pegar a ponta do elástico, né? Como eu falei, eu não cortei ele ainda. Então ele é um pedaço bem grande e vou passar ele aqui dentro. Como você vai passar? Yara? Eu utilizei a pinça para passar aqui, mas você pode estar usando, sabe o que? Um alfinete, tá meninas? Um alfinete para facilitar para vocês. A pinça às vezes não vai conseguir, vai ficar demorado, então você usa um alfinete, né? E vai passando. Eu peguei, enfiei a pinça lá dentro e puxei ela, tá? Mas aí Alfinete mais rápido, mais fácil, ó. Já trouxe a ponta aqui. Aí, já vou soltar, tá? E agora, aqui nessa pontinha desse elástico, eu gosto de, de queimar ele aqui, assim, ó. Tá? Com o isqueiro, assim, ó. Só pra queimar, assim, pra não ficar desfiando. E eu vou costurar essa ponta aqui, ó. Deixa eu puxar um pouquinho aqui. Vou costurar aqui, né? Você costura do jeito que você achar melhor. Eu vou costurar o meu aqui, ó. Vou prender essa ponta desse elástico aqui, tá? Meninas, costurei. Agora eu vou pegar a régua aqui. Lembra que eu falei que eu quero 10 centímetros de elástico, né? Então eu vou pegar aqui e vou puxar esse. esse. tecido assim. E vou medir. Tá? Ó. Puxa ele assim. E vou medir aqui, ó. 10 centímetros de elástico. Sem esse fichar o elástico, tá? Então, eu já achei aqui, já vou cortar. Você já segura pro tecido não voltar, tá? Então, você já corta. Aqui. Também. E já costura aqui também. Do mesmo jeito que você costurou aqui. Segura pro elástico não entrar lá pra dentro, ó. Meu elástico já quis entrar um pouquinho, né? Então, aí, você já costura aqui, tá? Vou costurar o meu e já volto. Prontinho, costurei. Aí, você vai fazer o que? Duas vezes desse jeito aqui, né? Duas vezes desse. Dessa partezinha aqui pro calcanhar, um para cada pé. Tá vendo? Então, meninas, aí o que, que eu fiz? Para ele ficar mais sanfonadinho, mais encaixadinho, eu dei uma umedecida nele, né? Eu dei uma umedecida com a misturinha. Nos, fiz e deixei secar. Então, você faz dois, deixa secar. Enquanto você vai fazendo o crochê, que você vai é, fazer ele, né, todinho, o sapatinho, ele fica lá secando, né? Aí eu fiz isso aqui pra dar uma, uma ajeitada no, no sanfonadinho. Deixa eu secar aqui, minha mesa molhou. Aí você faz isso aqui e deixa ele secando lá para ele ficar o sanfonadinho aqui, tá? Então eu vou deixar o meu secando, né, que até a hora que a gente já chegar no, no final do vídeo já secou. Então vamos lá. Para cada sapatinho desse você vai fazer é, duas palmilhinhas, duas solinhas para cada, tá? Então aqui já tem duas e aqui tem duas, então você vai fazer um total de quatro solinhas. Esse sapatinho que vai diferenciar ele do pé direito para pé esquerdo vai ser na hora de estar tá fazendo esse detalhezinho aqui, tá bom? Eu coloquei de dedinho pra não acontecer do pezinho ir para frente assim, né? Então esse aqui vai dar um apoio no pezinho do bebê. Então, ó, faz quatro solinhas. Tá? Essa aqui é minha de 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Ó. Se você já sabe fazer, faz aí, né? Se você ainda não sabe, vou deixar aparecer no um vídeo aqui em cima pra você tá fazendo as solinhas. É só você clicar que vai direto pro vídeo da solinha. Agora, nós vamos fazer o quê? Essa parte azul aqui, tá? Você pode fazer da cor de sua preferência, da sua combinação. O meu aqui é azul. Eu vou usar dois fios porque a Tex dela é menor, tá? Ó, meninas, já iniciei aqui, fiz um total de 24 correntinhas, tá? Você faz aí as 24 correntinhas. Depois que você fez as 24 correntinhas, você vai fazer mais uma. E vai vir aqui, ó, ó uma, duas, três. E vai voltar aqui fazendo ponto baixo, tá? Essas duas correntinhas que ficou aqui no início, ela já conta como se fosse um ponto baixo. Então, aqui eu vou fazer 24 pontos baixos, tá bom? Bom, meninas, fiz aqui. Agora eu vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo ponto baixos novamente, tá? Então aqui eu vou fazer. Aí você vai contando porque tem que ter 24. Vou fazer o meu quando chegar lá na última casinha eu volto. Cheguei aqui a última. A última é as duas correntinhas. Eu vou entrar dentro daquelas duas últimas correntinhas aqui, né? E vou fazer um ponto baixo. Então, aqui totalizou 24, e quatro, é que vinte né, pontos baixos. Então, eu vou fazer até atingir oito carreiras. Então, já tenho uma, duas, vou fazer mais seis. Quando eu tiver com as oito carreiras aqui, com 24, né, ponto sobre ponto, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, já estou aqui com as oito carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras, tá? Agora, eu vou virar o trabalho no f, com a agulha para fora e vou fazer aqui um ponto baixo. E agora, nessas próximas carreiras, no final delas, eu vou fazer um aumento de ponto baixo. Então, cada carreira vai aumentar um ponto a mais, né? Se aqui ficava com 24, essa carreira vai ficar com 25 pontos baixos. Então, quando eu chegar lá no final, eu volto pra gente continuar. Ó, cheguei aqui na última casinha, né? Eu fiz um ponto baixo. E no mesmo lugar eu faço mais um. Então aqui ficou com 25. Ah, Yara, eu quero fazer aqui no começo. É mais fácil. Pode fazer. Você pode começar então. Você pode fazer no final. Agora nessa próxima carreira. Vou virar o trabalho com a linha para fora. Vou voltar aqui fazendo ponto baixos, né? Ó, um, um aí vem aqui no próximo. Outro ponto baixo. O meu caso aqui, eu fiz somente nos finais, tá? Então, aí, eu vou chegar lá no final novamente e vou fazer um aumento. Vou chegar até lá e eu volto pra gente continuar. Ó, cheguei aqui no último, aí eu faço o aumento de ponto baixo. Então, eu vou fazendo agora até atingir 12 carreiras. Então, aqui já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer mais duas. Se você estiver contando, né? Contando, aqui. Você já vai fazer assim, vai e volta. Quando eu te chegar com 28, aí você para. Já vai dar 12 carreiras, tá? Agora aqui, com 10, tem 26 ponto baixo aqui, ó. 26 ponto baixo. Vou virar o trabalho com a linha para fora, aí eu volto fazendo aqui mais uma carreira, que vai dar no final aqui, quando eu fazer o aumento, vai dar 27. Aí vira o trabalho, volto também Vou até no final, faço um aumento, vai dar 28. Aí você contando, vai estar tá 12 carreiras, tá? Vou fazer o meu, aí eu volto quando eu tiver com, ela, com as 12. Prontinho, meninas. Estou aqui com as 12 carreiras e aqui no total de 28 pontos baixos, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 28 pontos baixos, porque eu fiz aqui o aumento no final. Agora eu vou virar o trabalho aqui com a linha para fora e vou voltar fazendo a última carreira de ponto sobre ponto. Nessa última carreira, lá no finalzinho, eu não vou fazer o aumento, tá? Eu vou arrematar e vou deixar uma linha, uma, um tamanho bom para mim costurar isso aqui na solinha, entendeu? Então aí você vai contando, né, para ver se tem 28 mesmo. Aqui no meu tem, eu já contei porque eu fui fazendo e contando. E aí, quando chegar aqui no final, eu não faço aumento. Eu vou arrematar e cortar a linha e deixar um tanto bom para costurar. Prontinho, cortei e deixei aqui um tanto bom para costurar. Tá, meninas? Ó, nós vamos fazer agora a parte do dedinho, tá? Essa parte aqui do dedinho. Eu vou ensinar tanto de um pé quanto para o outro. Eu vou ensinar já a fazer esse pé aqui. Esse pé aqui para mim é o pé esquerdo, porque aqui é onde passa o dedão e aqui os demais dedos. Então esse aqui é o pé esquerdo que eu já vou ensinar agora para vocês. Depois eu vou ensinar a fazer o pé direito, que é o pé que eu vou querer, né? Então é, você pega a sua solinha, pega aí, faz de conta, pega as duas e vamos marcar. Você Vai cortar aí um pedacinho de linha para você se localizar. Tá? E já deixar marcadinho. Ah, eu já fiz minhas solinhas, então, já pega duas, vou marcar o pé direito e o pé esquerdo. Onde você vai fazer esses dedinhos. Isso aqui é igual das outras sandalinhas que eu já fiz, já ensinei dedinho pra quem já sabe, né? Esse aqui é a parte da frente, tá? Aqui é os cinco pontos altos fazendo juntos. E aqui são os aumentos em cima desses cinco pontos altos, tá? Aqui é o primeiro aumento que tem dessa carreira aqui. Então, aqui eu vou entrar entre o, entre o primeiro aumento, né? E aqui, ó, é o primeiro ponto alto aqui dos cinco. Eu vou entrar assim, desse jeito, tá? Então, já puxa aqui. Esse aqui é o pezinho esquerdo, né? Porque aqui é a parte maior onde fica o resto do dedo e aqui onde fica o dedão. Pro pé direito, você vai localizar os cinco pontos altos juntos. Tá? Então, você vai entrar aqui, aqui, ó, daqui pra cá, esse aqui é o último. No último, entre o último e o antepenúltimo, entra no meio, e entra aqui no meio do último aumento aqui, ó. Assim. Tá? Ó. Deixa eu fazer um desenho aqui, só para pra mostrar para vocês. Ó, meninas, aqui seriam os cinco pontos altos juntos. Tá, os cinco pontos altos juntos aqui, e esse aqui seria os aumentos. Tá, então para pé esquerdo que foi o que eu mostrei primeiro, você vai entrar entre um ponto alto e outro e no meio desse aqui, né? Assim aí foi o que eu passei aqui a linha. Para o outro pé, você vai entrar entre esses dois pontos altos e no meio desse aumento. Então, vai entrar assim, tá? Aqui no meu desenho ficou meio tortinho, mas é porque eu fiz desenho, né? Aqui no crochê ele vai ficar assim, ó. Ó, tá vendo? E aí, agora, vamos fazer a parte do dedinho. Espero que vocês tenham entendido. Se não entender, eu volto o vídeo, assiste com calma de novo, volto de novo, assiste com calma, e aí vai. Primeiro que eu vou ensinar é do pé esquerdo. Então, eu peguei aqui, ó, o dedinho do pé esquerdo. Então, você já vai fazer dois desses, para você já não errar na hora de fazer o pé direito e pé esquerdo, fazer os pés do mesmo lado. Então, você faz uma laçadinha aí, tá? Faz uma laçadinha. Ó, aqui fica as laçadinhas de quando você faz os, o ponto baixo, né? Eu quero essas laçadinhas pra cima, não assim, tá vendo? Deixa eu ver. Olha lá, não assim não, essas laçadinhas assim, ó, ó. tá? Então, eu vou localizar aqui a primeiro, primeiro, ó, vou puxar. Entrei aqui, vou puxar aqui e vou fazer nove pontos baixíssimo, tá? Então, aqui, ó, e vou entrando nessas laçadinhas aqui, ó, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, ponto baixíssimo, tá? Fiz nove. E agora, depois que eu fiz nove, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou puxar a linha assim num tanto bom, tá? E vou pegar aqui, só cuidado com as fios aradas pra não atrapalhar você. Vou pegar aqui a. a aqui a. A só linha, que é a marcação do pé esquerdo. E vou virar. Vou deixar o calcanhar pra lá e a parte da frente pra cá. E vou introduzir a minha agulha assim, né? Aí você já pode tirar a sua marcação pra não te atrapalhar, não ficar mais fio então, aí, agora, você vai pegar o quê? Você vai puxar essa laçadona aqui. Essa laçadona aqui, ó, eu tô levando a mão lá pra frente, não sei porquê. Vai puxar essa laçadona que eu dei, assim, para cá. Tá? Vai puxar para cá. Aí, você vai diminuindo aqui, ó, apertando ele aqui, tá? Apertando, apertando, apertando. Aí, você faz o que aqui, ó? Um ponto baixíssimo, tá? Só pra você. Apertar. E nessas correntinhas que eu fiz aqui, você vai voltar fazendo ponto baixíssimo também. Ó, então, você vai voltar aqui nessas correntinhas fazendo ponto baixíssimo. Tá bom? Ó, voltei fazendo ponto baixíssimo. Já prendi aqui a solinha, tá vendo? E agora, eu volto aqui fazendo. Ponto baixíssimo novamente. Aqui onde está espichado é onde foi o último ponto baixíssimo. Então você vem aqui no próximo e vai fazendo. Ó. Vou contar. Eu vou contar. Então eu já fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 12 13 E aqui se você olhar é onde tá aquelas duas correntinhas. É o último, 14. Então por que que eu contei? Porque quando você for fazer o outro pé, né? O outro pé aqui, o dedinho vai ficar aqui, essa parte com a quantidade menor vai ficar aqui. E vamos começar aqui com a quantidade maior, por isso que eu contei. Então você guarda aí na sua mente. Que um é nove e o outro é 14, né? Você anota aí em nenhum lugar, pra você não se perder. Então, aí você já fez esse aqui do dedinho, você vai arrematar, né? Vai cortar aqui, arrematar e deixar reservado. Agora vamos fazer o outro pé. Eu vou fazer aqui o meu, o pé direito. Vou localizar aqui, né? Onde comecei. E aqui, como é a parte maior dos outros dedos, é onde eu vou fazer mais ponto baixíssimo. É quatorze, então vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, fiz os quatorze. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou puxar uma laçadona, né? Igual eu ensinei. Aí eu vou pegar aqui, deixa a parte do calcanhar para lá e a parte da frente para mim. Vou introduzir a minha agulha onde está a marcação. Já tira a sua linha daqui. Vou puxar a laçadona aqui assim para outro lado, né? Vou puxando. Devagarzinho aqui para diminuir, faço um ponto baixíssimo, né? Puxo e volto fazendo aqui ponto baixíssimo naquelas seis correntinha, então, vou fazer aqui meu ponto baixíssimo. Opa, entrei errado aqui, é Certo, um, ó, um, dois, três, quatro, cinco. E o último ponto baixíssimo aqui, seis, tá? Aí, já prendi aqui, ó, também, né? E agora eu sigo aqui fazendo aquele da parte do dedão, que é os nove pontos baixíssimos. Aqui foi aonde fiz a última, vem aqui na próxima e vou fazendo aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, e aqui onde tá as duas correntinhas, nove, tá? E aí, você já pode cortar o seu fio, né? E arrematar aqui, tá? Depois, quando a gente unir elas aqui, vai levar elas lá pra baixo, essas pontinhas. Agora, eu ainda não vou unir a minha a minha parte aqui da frente, por quê? Porque na hora que eu unia a outra e fui costurar, deu trabalhão. Então, já vamos costurar essa partezinha aqui do elástico, tá? Você vai costurar no, no pé direito e no pé esquerdo. Vou mostrar aqui agora como vamos costurar. Então agora que vamos costurar, né? Ó, a parte da costura aqui, ó, tá para baixo. Vou pôr ele para baixo e para dentro, tá? Assim. Eu vou costurar ele assim, ó. Aqui no sapatinho. Eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro casinhas. E vou localizar ele assim, ó. Mais ou menos assim, ó. Ó, uma, duas, três, quatro, localizo aqui. E vou virar o trabalho aqui. E eu vou costurar na segunda carreira. Perdão, na, ter é, na terceira, na segunda, ó, primeira, segunda, na terceira, aqui naqueles gominhos, gominho, naquelas laçadinhas que fica. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Nessas laçadinhas assim, ó. Tá vendo? Eu vou costurar isso aqui nessa direção aqui, né? Contei aqui. Um, dois, três, quatro. Coloquei na direção aqui. E vou costurar essa parte aqui do. Ó. Tá vendo? Ó? Então, aí, passei, ó. Uma, duas, três carreiras. Né? E vou costurar aqui. Esse elástico e esse tecido. Deixa eu passar aqui o meu nozinho. E aí vou costurando assim, ó. Eu peguei assim, tá? A laçadinha e vou costurando aqui. Eu vou costurar o meu aqui, tá? Você vai costurando aí da sua melhor forma. Depois ainda vamos colar ele para dar uma uma segurança a mais. Depois vamos colar o feltro. O feltro é para tampar essa parte aqui, tá? Para não machucar o pé do bebê, tá bom? Então aí eu vou costurar o meu aqui e vou rematar e volto. Bom, meninas, costurei, arrematei, tá? E agora eu vou colocar esse aqui do outro lado, do mesmo jeito aqui que eu ensinei. Então, eu vou virar assim para facilitar. Vou cortar aqui, um, dois, três, quatro. Eu tenho que colocar nessa direção aqui, tá? Ó, e vou fazer isso aqui, ó. Cuidado na hora de você não torcer assim, ó, e costurar errado. Então, você vai fazer isso aqui, ó, ó, tá? Ó, assim. Vai ficar desse jeito aqui. Essa aqui é a mesma técnica da do chinelinho de milho, né? Essa técnica aqui que eu tô costurando. Então, aqui eu marquei onde a direção que eu tenho que estar, né? Já tá aqui, ó. Uma, duas, três carreiras. É aqui onde te, ele fica, na mesma direção do outro, né? E vou costurar esse aqui também. Vou costurar ele aqui, né? Vou costurar o meu, arrematar aqui e volto para gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Costurei aqui, tá? Eu ainda não vou colar, não vou terminar de fazer o acabamento, porque eu vou moldar ele ainda, né? Depois que eu moldar, ele né, tiver seco, aí sim que eu vou colar para tá fazendo o acabamento do feltro, né? Arrumando aqui. Agora nós vamos costurar essa partezinha aqui. Então, ó, eu já vou introduzir aqui a minha agulha. Tá? De costura, tapeçaria. E eu vou marcar e já vou marcar pra costurar. Você vai pegar aí o seu pedacinho de linha, né? Vou, colocar, vou marcar aqui com vocês, ó: aqui a frente, aqui a parte de trás. Então, você vai localizar aqui, ó: o último aumento daqui pra cá, né? Ó, o último aumento. Deixa eu tirar um pouco essa luz aqui. Aqui está o último aumento, tá? Então, eu vou vir aqui, ó, assim, ó. Aqui é o Vzinho, né? Eu venho aqui. Vou introduzir a minha linha aqui. E eu vou contar agora, 13 casinhas, tá, meninas? Deixa eu tirar um fiozinho aqui. Vou contar 13 casinhas. Aqui onde eu marquei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Vou introduzir a agulha aqui. Vou só conferir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, treze. Isso e vou marcar aqui também, tá? Do outro lado, agora vou localizar aqui o aumento. Localizei aqui o aumento, né? Aí eu venho aqui e vou marcar também e vou contar opa vou marcar aqui vou contar 13 casinhas também tá uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze e marco aqui também e agora eu já vou costurar eu vou falar né olha vou falar um negócio para vocês essas fios arada Hum, me atrapalha. Eu não gosto de marcar. Quando eu já tô fazendo, já vou fazendo, mas eu tô ensinando pra vocês. Então, tem que marcar bonitinho para fazer certinho. Então, ó, a minha linha ficou aqui, né? Vou começar daqui para lá. Então, eu vou introduzir aqui a minha linha aonde eu marquei. Vou tirar já esse fio, menos um fio. Vou puxar, tá? Aqui, nessa primeira, eu só desço, né? Eu não volto. E aí, a costura é igual. Eu faço nos meus sapatinhos já. Se você costura de uma outra forma, pode fazer de outra forma. Então, já fui aqui na primeira, venho na segunda, né? Entra aqui as duas laçadinhas. Sobe. Opa. o oh, meu Deus. Sobe aqui, né? Entra aqui na, na carreira vou e desço aqui no mesmo lugar onde eu subi próximo entra aqui nas duas laçadinhas Entro aqui na carreira do azul né e desço aqui então eu vou fazendo até chegar aqui no último aqui onde eu marquei ó meninas cheguei aqui na última né aí eu já faço aquele meu aqui, meu arrematezinho, para não frouxar lá, né? E aí, eu vou puxar essas linhas aqui para baixo. Agora, eu sempre utilizo a agulha 1.25, que ela é mais fininha, né? Ajuda ela no auxílio. Puxa ela aqui para baixo, tá vendo? E agora, eu faço o quê? Eu faço, eu prendo ela, essas linhas aqui, né? Dessa forma, vou prender. Eu não prendo elas todas juntas, como foi dois fios... Eu não prendo elas todas juntas para não ficar muito grosseiro num lugar só. Então, eu prendo uma assim. Aí, vem a outra aqui mais para cá. Né? E prendo. E corto esses fios aqui. esses fios aradas aqui que já aliviou. Já diminuiu. Aí, eu corto elas. Né? Corta essas fios aradas. E levo essa linha até do outro lado no rumo da marcação aqui, ó. Até no rumo dessa marcação, então você pode ir levando assim, né? Ou levar direto sem puxar, tá? Você pode deixar bem frouxinho aqui, né? Ó, cheguei aqui na direção, eu faço isso aqui, ó. Ó, Tá bem folgadinho, isso aqui. Aí eu faço isso aqui para ela não voltar, não frouxar ali, e aí entro aqui na onde tá a marcação e costuro também. Igual eu costurei lá do outro lado. Então, eu vou costurar o meu aqui todinho e vou arrematar e volto pra gente dar continuidade. Prontinho, costuradinho. Aí, você já pode costurar o pé o pé direito, pé esquerdo, né? Que você tá fazendo já. Ó, fica assim, tudo escondidinho aqui embaixo, as fios aradas, sumiu tudo. E agora nós já vamos unir aqui as solinhas, tá, meninas? Então, aqui, eu unico a mesma cor, tá? Que eu fiz a solinha. Não fiz na cor azul. Eu quis fazer da mesma cor. Então, aqui, ó. Essa é a parte do crochê. Essa é a parte avesso. Então, eu vou introduzir a agulha de assim, tá? Então, eu vou contar aqui. Um, dois, três, quatro pontos altos. Só para mim. Eu conto assim, tá, meninas? Não é obrigado você contar quatro, três. Não. Conto quanto você quiser. Mas a mesma quantidade que você contar aqui, você tem que vir aqui na outra solinha e contar também, tá? Então, eu vou puxar minha linha aqui pra cima. Vou fazer a minha laçadinha aqui já, né? Aí, eu encosto ela lá, fica assim. Aí, aqui, ó, eu vou contar também, depois do aumento, conto um, dois, três, quatro pontos altos. Introduzo aqui minha agulha e já vou passando, tá? E fazendo aqui os pontos baixíssimo, unindo as solinhas. Isso aqui é igual aos outros sapatinhos que eu já ensinei, tá? Se você tiver fazendo coloridinho de outra cor, vai fazendo. Então aí, ó, pega as duas laçadas aqui, as duas de baixo, passa um ponto baixíssimo. Eu vou fazer até chegar aqui do outro lado para estar tá colocando, eu mostro como como coloca aqui a o EV, EVA aqui dentro. Ó, cheguei aqui onde eu falei que eu ia voltar, né? E vou pôr. Meninas sempre me perguntam. Tiara, qual a, a grossura do EVA? O mais fino que você encontrar na loja. Ai, mas eu não achei branco. Achei ele no amarelo, achei ele no rosa, achei ele num verdinho claro. Desde que não seja preto, né, meninas? Porque às vezes você vai colocar dentro do sapatinho, o preto pode acabar destacando e ficando esquisito. Mas acho que qualquer cor você pode pôr aqui dentro, porque eu já já coloquei um azul clarinho que eu tinha, que era fininho, né? Ó, ele é bem fininho, né? O mais fininho que você achar. Eu não sei se eles têm numerações, mas o, é o mais fino. Aí você vai pôr ele aqui dentro e vai unir. Quando chegar aqui no final eu volto pra gente arrematar. Aqui não vai dar para vocês verem, mas eu já cheguei aqui, né, no último. Aqui foi onde eu comecei. Então eu também vou fazer um ponto baixíssimo, vou entrar no meio do próximo aqui também vou fazer um ponto baixíssimo. Aí eu vou cortar um pedaço de linha, vou puxar todinho ele, tá? É Igual nos outros sapatinhos que eu faço já mostro, tá, meninas? Caso vocês tiverem dúvida, pega uma sandalinha assim que eu Tô, que eu já gravei de cor é, coloridinho pra vocês olhar, né? Fica mais fácil. Isso aqui. A, é, quem quer aprender tem que procurar, né? Correr atrás de, de olhar. Se eu falo que é igualzinho das outras sandalinhas, e você ainda não viu, não fez, você corre lá e assiste, na onde tá que você vê que a costura é coloridinha, tá? Porque não tem como eu fazer aqui só um para mostrar pra vocês, né, meninas? Mas já tem vídeo no canal? Tem. Então corra lá, dá uma assistidinha. Pra ver como que faz. E aí, tá tudo certo. Agora você vai fazer o quê? Vai pegar sua misturinha, vai umedecer para moldar. Umedeci, né? Agora, o primeiro lugar que eu arrumo. Responde aí. A solinha. <laughs> vou arrumar o quê? A solinha. Então, eu arrumo ela aqui embaixo. Né? Aí, eu vou arrumar ela aqui na parte de cima. Tá? Eu gosto de colocar o dedo aqui dentro e apertar um pouco assim, ó, a solinha. Os pontos se ajustarem, né? Porque conforme a gente vai puxando para fazer, mexendo pra lá e pra cá, ela acaba ficando mais larga do que o normal. Então, aqui eu arrumo ela, né? Enfim, o dedo assim e vou apertando pra ela ficar mais fininha, certo? E aí eu arrumo aqui, ó. Eu gosto de apertar assim, ó, com a minha unha, tá? Essa, essa lateralzinha aqui, só pra ficar bem, bem certinha aqui. Arrumar. Né, então a parte do, do acabamento aqui de moldar, deixar o sapatinho com aparência mais agradável, é você e o seu sapatinho. Eu dou dicas aqui, mostro como eu faço, né? E aí, aqui assim também arrumo, dou uma leve puxadinhas pra arrumar, tá? Então, eu vou arrumar o meu moldar, deixar ele secar e volto pra tá fazendo a o acabamento. Bom, meninas, agora vamos fazer a parte do do acabamento aqui, tá? É. Vamos colar aqui, né? Colar o feltrozinho. Vou aqui com os meus dois pedacinhos de feltro. Com a minha pinça pra me auxiliar a cola de silicone. Então, aqui, meninas, ó. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou puxar o tecido. Vou, não quero o sanfonado lá. Eu vou puxar aqui o tecido assim, né? Puxando, puxa a bordinha. Pego a cola de silicone. Ó, e vou passar a cola aqui, né? Aqui assim. E vou colar ele aqui. Então, aqui, ó, eu dou uma erguidinha assim, tá vendo, ó? Uma erguidinha pra ele colar pra cima. Tá vendo? Aqui, ó. Colei aqui esse lado. Vou fazer do mesmo jeito aqui do outro lado. Vou puxar aqui, né? Tirar o tecido. A parte sanfonadinha. Tiro e vou passar a cola lá. E aqui cola, ó. ó. Tá vendo? Colei, colei aqui e aqui, assim. E agora eu vou pegar o feltro e vou passar cola todinho aqui nele, ó. Tá? Passei. Vou pegar aqui com a, a pinça para me auxiliar. E vou colar lá pra tampar aquela parte lá, tá vendo? Assim, ó. Você coloca lá, né? Ó. E arruma aqui, ó. Ó. E aí você... Eu apoio aqui na minha mesa, né? Pra apertar. Para colar bem essa, esse feltro aqui e não machucar o pezinho do bebê. Isso aqui é igual o acabamento do chinelinho do Emílio, né? Então aí, aqui você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Já que eu tô colando tudo, eu já vou colar também a minha etiqueta, tá? Eu gosto de colar as etiquetas para a mesma direção. Que eu colei uma, eu vou e colo a outra. Então, ó, colei ela assim, né? Então eu vou colar ela do igualzinho a outra. Passa aqui a cola de silicone. pego a pinça. Opa, segurei ela errado. É assim. E coloco aqui. E colo. Colei as duas no mesmo direção. Bom, aqui você pode pôr o aplique que você quiser. Ah, eu não quero colocar laço, quero colocar florzinha. Não quero colocar florzinha, quero fazer um bordado aqui diferente. Pode fazer, né? Vai ficar lindo. Então, ó, aqui eu vou pôr o meu laço, né? Eu já ensinei aqui. Eu gosto de amarrar também o laço, não gosto somente de colar, não. Gosto de amarrar, né? Igual eu já ensino. Então, eu, eu passo a minha, linha, minha agulha aqui. Vocês têm que só ver na hora de passar, a hora que vocês enfiar para ele não enfiar assim, ó. Igual que se eu enfiar daqui pra lá, ele entra embaixo do tecido, ó, lá para dentro. Então, eu tenho que enfiar ele ao contrário aqui. E aí, a linha que sobra, às vezes, da costura, eu tiro ela para mim costurar aqui, ó. Aí eu puxo ela pra cá, né? Só veio uma perninha, mas eu quero duas, porque eu quero reforçado. Então, aqui puxei as duas. Assim, né? Ó. Aí. E eu quero amarrar. Eu quero deixar ele amarrado. Então, ó. Eu vou localizar aqui o meio, né? Eu vou no olhômetro mesmo. Se você tiver dúvida, você conta aí quantos. Escolhe a carreira do meio aqui, conta, né? E, e localizo o meio. Eu vou de olhômetro, né? Como tem 13 carreiras, aqui eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou vir na sétima carreira aqui, ó. Eu vou introduzir a agulha assim. Aqui pra mim é o meio, ó. Aqui pra mim é o meio. Não, é mais pra cá um pouquinho. Acho que é aqui. Aqui. Ó. Aí. Pra mim aqui é o meio. Aí eu vou puxar uma perninha só aqui desse laço. Eu vou puxar ele aqui. Assim. E aí eu vou amarrar assim, ó. Nessa forma aqui, ó. Assim, ó. Um, amarrar perto. Aí dou o um nozinho. E aí eu já vou cortar, entendeu? Dou aqui o um nozinho. E vou cortar ele aqui. Então o nozinho já ficou até para cima aqui, né? Não ficou lá para baixo. Depois de que eu amarrei, né, meninas? você vai dar o um acabamento aqui com cola, né? Aqui embaixo, né? Com cola de silicone. Eu tô fazendo o meu. No tecido, eu gosto de fazer cola de silicone. né Algumas eu faço com a cola tec bond mas aqui eu achei melhor com cola de silicone. Então aí eu faço o acabamento aqui, né? Seguro para colar um tempinho. Aqui também eu colei aqui para poder esconder esse nozinho. Então, eu dei um pinguinho aqui nessa barriguinha e outro pinguinho nessa outra barriguinha aqui, ó. Tá? Dessa forma aqui. Assim. Ó. Aí eu venho aqui do outro lado e faço a mesma coisa. Então, aqui, meninas, ó, colei tudinho bonitinho, tá vendo? o acabamentos e assim já está pronto. Na verdade, tá quase pronto, ainda falta mais um detalhe ainda aqui para ser feito, que é aqui a parte do dedinho, essa dica aqui do dedinho, né? Ó, aqui eu já fiz a dica do dedinho, tá? Se o bebê puxar, vai vai subir todo o sapatinho. E esse aqui eu ainda não fiz, ó. Aí sobe o crochê, tá vendo? Olha lá, o crochê sobe. Então, eu não vou ensinar aqui essa dica. Eu vou deixar o vídeo aparecendo aqui em cima pra você correr lá, assistir, né? Que talvez lá eu nem lembro mais o que eu falei no vídeo, mas talvez tenha alguma dica que vai ser útil para vocês. Então, se você já sabe como é que faz, faz aí. Se você ainda não sabe, corra lá para assistir o vídeo que eu deixei aparecendo aí. Tá bom, meninas? Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, que eu gosto de saber. Se vocês fizerem... Postem lá no meu grupo do Facebook, Grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, né? Se vocês quiserem postar no Instagram, usar a minha hashtag, hashtag Yarinha com Y, Yarinha Nascimento, né? Yarinha com Y, Yarinha Nascimento. Eu vou anotar tudo num papel aqui para mostrar para vocês, não, para nos próximos vídeos. E, e tem o Instagram, que você pode estar tá marcando aí nos stories, né? O Instagram, que eu sempre estou repostando, que é o Instagram do canal, arroba canal... Ponto e a arinha, ponto, nascimento. Ó, e ele ficou essa belezura aqui que eu estou amando de paixão, meninas. Olha que graça! Imagina a combinação disso aqui com outras cores. E eu fiz a tiarinha aqui para combinar com o sapatinho. Essa aqui é a dica lá da tiarinha que eu tingi, né, para chegar no, na cor que eu queria aqui, ó, que era da, da solinha. Tá, meninas? Então, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!